Oi, meus amores! Hoje eu tô aqui pra gravar o primeiro vídeo de favoritos do canal. E como a gente tá nessa época de final de ano, eu resolvi que esses favoritos seriam os favoritos do ano. Então, eu reuni todos os produtos que eu mais usei no ano de 2014 e que eu compraria novamente. E esse vídeo eu vou ficar mostrando só maquiagem. Então, todos os meus itens favoritos de 2014 eu vou estar mostrando pra vocês agora nesse vídeo. Então, se você ficou curioso pra saber quais são os meus itens favoritos, Vou começar por é só cobertura de assistir o vídeo. Eu pele. separei dois itens aqui pra vocês. O primeiro foi o BB Cream da L'Oréal, que vocês já estão cansadas de saber que eu amei esse produto, que eu tô usando muito, tanto pro dia a dia e até mesmo pra noite, apesar de ter uma cobertura média. E eu gosto de uma cobertura mais pesada. Esse produto me satisfez muito e sem dúvidas foi um produto que eu usei muito esse ano. Ele controla a oleosidade super bem. Ele tem uma cobertura até boa para ser um BB Cream. Então, esse produto aqui tá mais que aprovado e mais que indicado. Com certeza ele foi um dos meus favoritos de 2014 porque eu usei muito, muito, muito. Outro produto de cobertura de pele que vocês também já sabem que eu amo. Essa base aqui da Sephora, ela já tem uma cobertura bem mais pesadinha, mais do jeitinho que eu gosto. Mas ao mesmo tempo eu acho essa base bem, assim, essa base é perfeita, porque a cobertura dela não é nem tão alta, nem tão baixa. Ela controla a oleosidade na medida certa, ela deixa a pele com aquele aspecto de iluminado, mas sem ser oleosa. Então eu acho essa base exatamente na medida certa. Então essa também foi um dos meus produtos favoritos de pele de 2014. Eu usei muito, eu usei praticamente só essa base pra noite e esse BB Cream durante o dia. Então, os dois têm um lugar garantido no meu coração. Agora, de corretivo, tem dois também que eu usei muito esse ano. Mas, de corretivo, eu separei só um porque de todos que eu mais usei, com certeza esse é o meu preferido. E eu também levei em consideração preço, levei em consideração outros fatores, não só a qualidade do produto, que é esse daqui, da Tracta. Esse corretivo aqui é super baratinho, eu acho que eu paguei R$ 32 nele. E a cobertura dele é muito, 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 muito alta. O único defeito dele é que ele deixa um pouquinho, ele deixa um pouquinho não, ele é bem oleoso, mas anda que um pó, não controle. Então, de todos, até do Studio Finish do Pro Longwear da MAC, eu ainda fico com esse por causa do custo-benefício. Então, esse daqui também foi um dos meus produtos favoritos de 2014, que eu usei muito, tanto pro dia a dia quanto pra noite. Eu uso na noite porque ele cobre bem e no dia a dia porque eu uso uma pele bem levezinha. Então, às vezes eu uso só ele só pra dar uma acordadinha no rosto. Então, corretivo da Tracta, o meu é o médio 04. Tem também esse daqui que eu usei muito, que é o Studio Finish da MAC. Eu amo esse corretivo, já tá até acabando. Eu usei muito, mas levando em conta, como eu falei, o custo-benefício, eu ainda fico com o da Tracta. Mas eu gosto muito do da MAC também. Enfim. O próximo item é pó compacto. Eu não tinha como escolher um só, porque eu não uso um só. Então eu escolhi minha dupla favorita, que é o Studio Fix da MAC com o pó compacto da Vult. Tá bem, os dois estão bem surrados e já estão acabando. Tá um nojo os meus dois pós, mas sem dúvidas é minha dupla favorita, porque como vocês sabem, eu uso esse daqui, eu uso sempre um pó no rosto e um aqui ao redor do olho para dar uma iluminada mais dessa parte daqui. Então essa aqui é minha dupla preferida. Eu não vivo sem esses dois produtos. Esse daqui da Vult eu faço esse esqueminha de passar ele na área dos olhos, tanto durante o dia quanto à noite. Já o Studio Fix da MAC eu acho ele um pouquinho mais pesado, então eu só uso ele pra noite. Mas os meus pós favoritos do ano de 2014 com certeza foram esses dois. O da MAC e o da Vult. O blush. Eu procurei blush de todos os tipos, mas esse ano eu praticamente não usei blush. Antes eu adorava os blushzinhos mais rosados, mas esse ano não usei de jeito nenhum. Então o que eu usei muito, muito, muito foi esse bronzer aqui da YS Cosmetics,
que é da linha da Sabrina Sato, tanto é que esse meu já quebrou, já tá quase acabando. E ele é assim, ele é metade um, como é o nome? Um pó bronzeador, não. Um pó pra fazer a marcação e do lado ele é o iluminador. Então ele é meio a meia, porque não dá pra ver porque já tá acabando. Mas isso aqui também é muito bom, tem uma duração muito boa. Então eu só usei isso no lugar do blush, tanto no dia quanto da noite. Não. Agora, de olho. Vamos pra parte de olho logo, que eu vou deixar batom por último, que é a minha parte preferida. De olho, eu separei dois rímeis que eu usei bastantão esse ano, que são esses dois aqui. Eu vou falar logo desse daqui da Maybelline, que eu já tinha. Eu usei ele logo no comecinho do ano e acabou, e agora eu comprei ele de novo. Esse daqui rosa e o aplicador dele é assim, ó. Não vai focar. Ele é bem fininho e eu gosto dele porque ele não faz aquela melequeira no olho. Então quando você tá na pressa, que passa ele não mela nada aqui, porque o aplicador dele é super fininho. E ele dá uma super alongada. Ele não dá tanto volume aos cílios, mas ele dá um alongamento enorme nos cílios. Mas ainda eu gosto muito desse rímel, mas o meu preferido, sem sombra de dúvidas, é esse daqui, da Sephora. Eu não sei o nome dele, ele já não tem mais nome, ele já não tem mais marca, ele não tem mais nada. Mas ele é muito, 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 muito bom. E eu não encontro ele pra vender. Vocês já sabem que eu tô na caça. Quem souber onde encontra esse rímel pra vender, me falem, por favor. Porque sem dúvidas é meu rímel preferido da vida. E ele já tá no fim, nos últimos respiros. Na verdade, ele já acabou praticamente. E eu não sei onde comprar esse rímel, então quem souber, por favor, me fale. O ruim é que eu não sei falar o nome dele, então é complicado. Mas, ó, a embalagem dele é assim, e aqui ele tem o nome Sephora. Só isso, mais nada. Então esses dois foram os meus favoritos de 2014, mas se eu tiver que escolher um, esse daqui ganha de lapiadas. Muito, de lápis de olho eu também separei dois, um preto e um branco. O preto vocês já sabem que é também da Sephora, que é esse, é o da Hello Kitty? Não, é o Black Lens da Sephora. E ele é um lápis preto normal, só que ele é bem macio e a duração dele é muito boa e ele não craquela, então eu gosto muito dele. E eu separei também esse branco aqui da Tracta, que eu gosto de passar na linha d'água. E esse daqui da Tracta é muito, muito, muito pigmentado. Eu nunca encontrava um lápis branco ou um lápis mais claro que fosse tão pigmentado. Eu já ouvi falar que o da Dailus também é muito bom, mas eu nunca testei. E eu gosto muito desse daqui da Tracta. O nome dele é Daniel. Ah, eu não tenho nome. Não tem nome, eu acho. Delineador para olhos, tá? Não, não tem nome. Então, esse daqui, o lápis branco da Tracta, eu gosto pra usar na linha d'água. Favorito de 2014 também. E ainda de Eu olhos, separei um produto que eu não sou muito fã, mas que esse produto me fez gostar um pouquinho mais de produto. Tô confuso. É o delineador. Eu não sou muito fã de delineador, mas quando eu conheci esse daqui da Mary Kay, que é o delineador em gel da Mary Kay, eu passei a gostar um pouquinho mais do delineador. Eu ainda não sou fã, mas como eu queria escolher um item de cara de maquiagem, eu não queria deixar o delineador passar, porque eu sei que muita gente é fã do delineador. Então eu queria mostrar esse daqui, que eu gostei muito, muito, muito. Ele é super fácil de aplicar, então se você está começando a aprender, se você não tem tanta prática com delineador como eu, esse daqui é super fácil de aplicar, então fica a dica, delineador em gel da Mary Kay, muito bom. E pra finalizar essa parte de olhos, eu separei uma paleta super coringa, que é a Naked Basics, como o próprio nome já diz, é uma paleta super básica, com cores bem neutras, que dá pra ser usado tanto no dia a dia quanto pra noite, porque tem tons de preto, tem tons de bege, tem tons de branquinho, então essa paleta é super coringa, perfeita para carregar na bolsa, para usar no dia a dia. E ela é muito boa, a qualidade dela é muito, muito boa, a pigmentação maravilhosa, durabilidade maravilhosa. Então, com certeza é um produto que eu compraria novamente. Então,
Sim, eu escolhi esse batom aqui da NYX, que é o Transilvânia. Eu conheci ele há pouco tempo, mas eu acho faz o quê? Uns 3 meses que eu comprei esse batom e ele já tá acabando. Porque eu uso muito, muito, muito. Eu acho que desde que eu comprei, vocês devem ter percebido pelo meu Instagram, que eu não uso outro batom. Eu tô 24 horas, manhã, tarde, noite, eu tô sempre com esse batom. Ele é bem parecido com esse que eu tô agora, só que esse é o Sapatilha da Darius. E esse daqui é o Transilvânia da NYX. E apesar deles serem bem parecidos e o da Darius ser bem mais barato, eu acho que o da NYX vale bem mais a pena porque, não sei, eu acho que eu vou fazer uma resenha comparando os dois. Mas o cheiro do da Darius me incomoda muito. E não sei, eu acho que o da Darius fica uma consistência estranha, resseca muito a boca. Esse daqui resseca mais. Nem tanto, então enfim, esse batom aqui, a cor dele, sem dúvidas, eu não gosto tanto de batons líquidos porque eu acho que resseca muito a boca. Eu gosto de batons mates, mas esses batons líquidos que secam na boca, eles secam mesmo e ressecam. Na verdade, eles não secam, eles ressecam os lábios. Por isso que eu não gosto tanto. Mas com relação à cor, com certeza, esse foi o batom, assim, o meu batom do ano. Quando eu comprei esse batom, eu ficava assim. Meu Deus, essa cor existe. Eu que deveria ter lançado essa cor de batom, porque é muito minha cor. Então, assim, com certeza, ó. Beijo pra NYX, coraçãozinho pra vocês, porque esse batom é maravilhoso. E outro também que eu não posso deixar de mão, porque tá acabando já. É o Fosco Cabernet. Cabernet. Fosco Cabernet. Eu falo Cabernet. Francês. O Fosco Cabernet da Eudora, eu usei esse batom também, dia e noite, noite e dia. Não, nossa, esse também é um que eu que deveria ter lançado. Esse daqui, eu acho que se eu tivesse que salvar um batom, um assim, coringa, porque esse daqui eu uso ele durante o dia, mas é porque eu sou meio perturbada. Mas esse batom é bem noite. Já o Fosco Cabernet, ele é noite pra uma pessoa normal, mas pra mim, eu uso ele durante o dia tranquilo. Então, se eu pudesse, se eu tivesse aqui, da minha coleção de batons, eu tivesse que salvar um, seria esse. Porque ele é muito maravilhoso. Ele, pronto, ele é mate na medida certa, ao contrário desse daqui, que ele resseca a boca. Esse daqui não resseca, ele é super na medida certa. Ele é fácil de aplicar, ele é perfeito, a cor é perfeita, o cheirinho é perfeito, enfim, eu adoro a qualidade dos produtos da Eudora, vocês já sabem. E esse batom aqui, com certeza, foi o meu. Com certeza não. Falar de batom pra mim é difícil, mas eu acho que foi o meu batom favorito e mais usado de 2014. E é isso, esses foram os meus produtos favoritos de 2014. Espero que vocês tenham gostado, que usem como indicação, que procurem. Conhecer esses produtos também, porque valem super a pena. E quem já conhece, quem usa algum tipo desse produto, comenta aqui embaixo, me fala o que é que vocês acham. Troquem essas opiniões comigo, que eu adoro receber esse feedback de vocês. Então é isso, espero muito que vocês tenham gostado. Beijinho e até a próxima!